Pastor,
justo e fiel. Pois ao entoarmos estes louvores, cremos que com os anjos cantamos: parabéns, Santo Primaz. A proximidade desta data traz paz, fortalece a alma e inspira os nossos corações. Como tuas filhas, cantamos, damos glórias ao Criador, te abraçamos em nossas orações e te expressamos nossa gratidão e amor. Ao relembrarmos do teu aniversário, todos queremos cantar ao Senhor. Chegamos logo na tua igreja para te entregar um abraço de amor em forma de louvor. Porque te abraçar, Santo Profeta, é descansar nos braços de Deus, é vencer as lutas da terra, é desfrutar nesta igreja de um pedaço do céu. Recordamos teus gestos de bondade, sabedoria, afeto e amor. Tua paz é o que nos faz lutar. Teu poder nos leva à vitória. E em teu nome sempre vamos triunfar. Parabéns, querido irmão Aldo. Tua luz esteja sempre sobre nós. Teu amor guie nossos passos, pois ele que inspira nossa voz. E para te agradecer por tantas bênçãos recebidas, convidamos toda a igreja para cantar conosco a seguir o hino do Inário, intitulado Bênçãos Incontáveis.